Fala galera, eu sou o Cássio JC, seja bem-vindo para mais um vídeo e hoje a gente vai estar falando do Paul Gilbert. Então já se inscreve no canal aí, já deixa aquele joinha e compartilha esse vídeo com alguém que vai curtir. Então hoje na sessão Ares, a gente vai estar falando do Paul Gilbert, de um vídeo antigo dele tocando aí no estúdio, gravando, né? Então assiste aí. E aí, o que você achou desse vídeo? Curtiu? Então deixa aí nos comentários para me saber. Lembrando de se inscrever no canal, deixar aquele joinha, compartilhar esse vídeo com alguém que vai curtir. E eu também estou deixando aqui o link do meu Instagram para você me seguir lá. Então é isso aí, valeu e até o próximo vídeo.